Oi, gente! Oi, família linda! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Estou iniciando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou gravar um vlogzinho para vocês. Eu vou mostrar um pouquinho do que vai acontecer por aqui, do que vamos fazer por aqui. Então, eu te convido a se inscrever aqui no canal, se ainda não for inscrito, a vir fazer parte da nossa família, ativar o sininho, gente, que ele vai te notificar para você receber os vídeos assim que eu postar, tá bom? A deixar aí o teu likezinho, que ajuda muito na divulgação do nosso vídeo, tá? Não esquece. Simbora, gente, para mais um vídeo. Cabelo assim, ó, meio que assanhado, acordei agora, você só a mão assim por cima. Meu, que bagunçado. Vai simbora, começando aqui esse vídeo, tá bom? Super beijo pra vocês e vamos lá pra mais um dia aqui comigo. Então, gente, eu vou começar molhando, né, as minhas verdinhas. Ele quer estar de folga hoje. Ele já saiu, ele foi lá nos Correios, foi ver se conseguia tirar o SSD que a gente comprou para colocar no computador que a gente ganhou, para ele ficar mais rápido, mais potente. Como ali vai ser o lugar que eu vou editar meus vídeos, responder comentários, vou fazer, sabe, os personalizados, topos de bolo. Então tenho que ter um computador que seja rápido, né, e que aguente os editores de vídeo, os programas de edição, essas coisas. Então a gente comprou duas memórias e comprou um SSD. As memórias já chegaram faz tempo. E o SSD, quer dizer, estava a caminho, estava mostrando o rastreamento que chegou hoje, mas que aguardava retirada nos correios, não trazia para cá. Então ele foi cedinho para ver se conseguia lá tirar, para ver se não tinha muita gente, né? E conseguia tirar hoje. Só que umas 8 horas ele já foi. Nem tomou café, para ver se a gente consegue montar esse notebook, esse computador hoje, porque ainda não liguei ele, ó, tá do mesmo jeitinho, dia que eu gravei pra vocês, que a gente tinha ganhado e tal, entendeu? Eu não mexi nele ainda, não tô usando ele ainda, tô usando aquele meu velhinho, que ele se desliga, sabe, de repente, mas espero que ele consiga, né, pegar hoje, porque já, aí o cunhado dele já monta todas as pecinhas no lugar e eu já começo a mexer nele, gente, então já começo a editar por ele, tô louca pra que isso aconteça. Então agora eu vou molhar aqui, ó, tô com as minhas jarrinhas já aqui. Vou molhar aqui as plantinhas e daqui a pouco eu volto e falo com vocês, tá bom? Meninas, vou dar uma organizada aqui no quarto, porque Miguel estava com muita dor na coluna, muito dor na coluna, tava travado. Ele dormiu no chão, colocou a almofada, né, a coisa do sofá aqui no chão. E forrou um pano e deitou e dormiu aí, gente. Até que ele amanheceu melhorzinho hoje, que falou. E eu vi que a gente dormiu aqui na cama mesmo. Aí eu vou organizar aqui, como ele saiu, eu vou organizar aqui o quarto pra tirar esses lençóis, né? Do chão, essas coisas aqui, pra deixar tudo organizado. Então, meninas, o homem que chegou. Uma coisa tá ali, ó, o rapaz do canal compartilhando conhecimento. Está. Aqui, galera. Se inscreve lá no canal, hein? Ela vai deixar o link na descrição do vídeo. Calma, meu filho, calma que eu vou dizer que eu vou deixar. Eita, desculpa, só o canal é dela, né? Eita, brincadeira, gente. Mas eu vou deixar aqui embaixo, tá, o link do canal dele. Tá aqui instalando o computador para ter o quê? Uma edição melhor, né? Para melhorar a edição mais dos vídeos. Turbinar o computador. Na verdade, a expressão técnica é a gente estamos fazendo um upgrade Ó, no computador dela. captaram aí? Pronto. Stories untold.
Meninas, ó, ele colocou já o SSD no fermo. E as memórias que a gente comprou, olha só, fica bonitinho ligado. Fica mudando de cor, né, cara? Ah, vai ficar lilá, é roxinho, azul. Bem bonitinho fica, né? Aí saiu, a gente agora tá pensando em mudar. Ah, baixa mais um pouquinho aí, por favor. A gente agora ficou olhando pra mim. A gente agora vai mudar aqui a posição dos móveis da sala. Vamos mudar aqui a sala pra ver se... Porque assim, o computador ele não pega o Wi-Fi. Ele só pega o cabo direto nele. Então, o cabo que tem da internet tá conectado na televisão por trás ali. Porque aí, pra ficar mais rápido e tal, essas coisas assim. Aí o cabo é direto lá do fio, né, da internet. Não é o Wi-Fi da televisão. E esse cabo é pequeno, então não chega aqui para conectar no computador. A gente tem que colocar ele para lá e mudar o rack para cá. Vamos ver como é que vai ficar isso aqui, se vai dar certo, tá bom? Nem ia ser nada de mudancinha hoje, mas bora mexer aqui na sala para ver como é que vai ficar. Quem está pensando em colocar ele ali no lugar do rack e puxar o rack para cá? Ou já pensou de colocar ele ali naquela parede e puxar só mais um pouquinho para cá? Porque, pelo incrível que pareça, a sala é estreita. Não parece aqui no vídeo, mas ela é estreita. É pouco espaço de distância aqui, assim, ó. E aqui fica as portas do quarto. A gente vai ver como é que vai ficar isso aqui, tá? Então, bora aqui mudar. Então, gente, puxamos o... Já vamos colocar o pé de planta ali. Vou só com o pé de planta aí pra dar vida. Se colocar ele no chão, fica bom não? Só a planta no chão, sem o banco? Ficou melhor ou não? Ficou muito baixo. Chega só um pouquinho aqui.
a planta ficasse nessa altura aqui. Não tem nenhuma coisinha, né, pra colocar assim, ó. É bom aquelas mesinhas. É, a gente trouxe pra cá, como eu tava falando pra vocês, e o rack a gente puxou pra lá. Agora o problema é o sofá, né? Deixa o sofá aqui mesmo. Tu vai puxar. Antes, quando a gente veio morar aqui, ele era assim, né? Ficava o corredor pra passar. E ele era mais perto da televisão. Né? Agora vai ficar mais apertada a sala, né? É o jeito, né? Porque pra só ficar aqui, a televisão lá, fica feio. E né, nem que fica feio, fica desproporcional. Você sentada aqui e com a cabeça virada pra lá. Fica ruim, né, pra assistir. A poltrona te deixou ali. Ficou esse corredorzinho aqui, ó. Outro T não, só tem esse. E aí, gente, o que vocês acharam aqui da mudança? Depois eu vou tirar essa coisa aqui. Sem nada. Então faz assim, ó. Coloca essa planta aí e coloca a outra ali. Agora, gente, ó, colocamos as amiocuca, a Miquel colocou ali, porque ficou sem nada, né, esse local. É, vou tirar depois essas imagenzinhas e vou ver se eu coloco papel de parede. Agora não sei se eu coloco ali, se eu coloco aqui mesmo. Ele colocou a Rafa ali, ó, em cima de um negocinho, pra ficar mais altinho, né, ficar melhor. E a visão... Deixa eu tirar o ventilador daqui. E deixa eu mostrar aqui a visão geral. Acho que daqui dá pra ver, né? Ficou assim, gente, ó. Deixa eu ver de lá agora. Aí vai ficar melhor pra ver. Ó, mesinha, rack. Rafa, não tá nem pra ver a coitada, que a do vaso que é preto. Aqui ficou a outra. E assim... Então, comenta aqui o que vocês acharam da nossa mudancinha aqui de repente na sala. Agora eu vou organizar o quarto, que eu ainda não organizei. E coloquei roupas pra bater também, pra depois enxaguar e colocar lá no varal. Oi, gente, voltando aqui pra falar com vocês. Nem continuei o vídeo assim, mostrando detalhadamente a saudadezinha. Vou quase 5 horas dormir. Olha só o meu olho como é que tá vermelho, tá de dormir. Lavei as roupas, a gente almoçou, lavei as roupas. Aqui já tá uma bagunça, sabe? As meninas brincando. Agora eu vou ver se secou algumas roupas lá atrás. Porque tá com cara de chuva. Não sei se vai dar pra ver. Dá não, cada claridade. Mas tá com uma cara de chuva. Botar ali, olha só a bagunça que tá a sala. Não mudou nada. Já me acostumei, gente, com a sala assim. Ficou bom, não foi? Amor. Ficou linda assim. Vou só organizar depois. Aí deixa eu ir atrás, vou ver se chegou a mostra, que chegou a internet, tá piscando. Vou tirar algumas roupas, porque tá com uma cara de chuva, sabe? Olha meu cabelo assanhado. A gente saiu, foi levar as meninas também pra tomar vacina. Só que deu viagem perdida. Gente, a gente chegou lá. Tava no número 10, aplicando vacina. A gente pegou o número 41, 42, 40. E a gente, nós quatro, né? Então a gente pegou os números assim. Eu fiz, não. E já era 11 alguma coisa. Eu fiz, não. Bora pra casa. Vou terminar o almoço ainda. Almoço às crianças. Então eu vim embora, a gente, não esperei não. A mulher falou, não, pode vir amanhã ou depois, porque a campanha vai continuar. Ah, então tá, é aquela vacina contra a febre amarela. Chegou aqui agora, acho que por aí vocês já tomaram, não sei. Por aqui chegou esses dias, semana eu acho. Foi, semana, deixa semana passada que estão aplicando. Aí tem umas roupas que secaram, gente. E tem outras que não, então as que secou eu vou tirar, porque...
O tempo tá meio fechado. Vocês estão vendo esse, no vídeo como é que tá? Que é negócio meio que nublado. E depois eu vou organizar a cozinha. A gente almoçou, eu só lavei a roupa aí. Capotei na cama, não vi, foi nada mais. Então tá cheio de louça pra lavar. E o almoço pra colocar na geladeira, pra guardar pra amanhã. Porque amanhã eu já não faço feijão, eu não faço arroz. Só preparo alguma carnezinha pra gente e alguma coisinha assim. E eu nem mostrei pra vocês também nosso almoço. Fiz coxinha, aquelas coxinhas frita, feijão, arroz, macarrão, salada e suco de graviola. Foi. Eu nem mostrei, né? Mas é isso. Deixa eu tirar aqui as roupas do varal, depois eu volto e falo mais um pouquinho com vocês. Eu não vou mostrar não, porque tem muito vídeo mostrando, tirando roupa, lavando prato. Só vou mostrar depois, tá bom? Eu tirei bastante roupa. Tirei esse varal aqui, tava cheio de roupa. Tirei alguns daqui, outros daqui e outro varal aqui atrás. Esses daqui estão todos molhados. Ó, tirei esse outro aqui, gente, de roupa. Eu não tô nem tirando, meninas, esses prendedores não, porque já estão bem acabados, bem velhos. Eu tenho que comprar mais prendedores. E toda vez que eu vou fazer compras no mercado, eu esqueço. Toda vez eu esqueço. Aí ficou algumas roupas aqui só pra amanhã. Mas acho que não vai chover não, tá só assim, ó. Sabe? Tempo meio que fechado, sem sol. Mas acho que não vai chover, não. Então vou deixar aqui mesmo. Amanhã só tiro, né? Agora eu vou pra cozinha, tá? Lavar a louça. Olha só, gente. Quantidade de luz. Fazer um lanchinho, né, Abra? Então, gente, eu acabei aqui de lavar a louça, agora eu vou cuidar. Deixa eu vir aqui a câmera pra falar com vocês. Vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Oi? Não sei não, ó. Vou finalizar o vídeo de hoje por aqui. Tá instalando aqui as coisinhas no computador pra começar a editar por ele, né? Então é isso, gente. Eu vou me arrumar pra igreja hoje. Hoje é Santa Ceia. Vou tomar um banho. E é isso, meninas. Até o próximo vídeo. Acho que amanhã eu gravo mais um pouco pra vocês. O que eu vou fazer por aqui. Super beijo. Me dê dicas de onde eu coloco o papel de parede, tá bom? Ah, teve meninas que eu vi nos comentários hoje à tarde. Que fez assim, Simone. Acho que foi no vídeo do... que a gente mudou. Não, no vídeo que eu gravei. Que eu mostrei o nosso, que eu ganhei o computador e tal. Aí falou assim, coloca um rack nessa parede que tá o sofá e o sofá pra outra. Só que não tem tomadas. Só tem na sala, só tem duas. É tomada que fala? Só tem duas, acho que é tomada mesmo. Que é uma aqui, onde fica o roteador. E outra ali, por trás da poltrona. Esse lado aqui não tem nenhum, nem aqui, nem ali, nem outro ali. Mica vai tomar um banho, né, Mica? E por isso que eu não coloquei, eu já pensei em colocar desse lado, porque realmente ia dar mais espaço pra passar, né? Ia ficar uma coisa assim, mais espaçosa aqui, ó, na hora de passar. Mas não tem como, porque não tem onde colocar os interruptores, eu acho que fala, né? Não sei. Pra ligar as coisas, né? Então, só tem de um lado só da casa. Então, por isso que eu não mudei de lado, tá? Acho que foi a Beth. Nascimento Beth. Era assim o nome dela no comentário, tá, Beth? Por isso que a gente não troca de lado, porque não tem nenhum aqui, ó. Nessas paredes aqui. É tudo, todas duas é nessa parede aqui, pra ligar as coisas. Então é isso, gente. Um grande beijo pra vocês. Fiquem Deus com Deus. Um ótimo dia. Já tá à noite, já escureceu. Beijo e até o próximo vídeo. Já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho. Deixa aí o teu likezinho que ajuda muito. É muito importante, tá bom? Ajuda muito na divulgação do nosso vídeo. Tchau.